O Rubinho Bar e Restaurante oferece pratos deliciosos de peixes e frutos do mar, além de um cardápio repleto de muita variedade. Mês de maio, mês das mães, Rubinho, que vocês prepararam de prato especial. Isso mesmo, Gabi. Temos o famoso parmegiana nosso, a picanha e um filé à portuguesa grelhado com legumes, espetacular. Aquela bacalhoada do fim de semana também está te esperando aqui. Apreciadores de peixes e frutos do mar, anotem essa dica. O Rubinho Bar e Restaurante fica aqui, na rua Henrique Dumont, 1326, no Jardim Paulista. Vem pra cá.